as relações de trabalho mudou, as formas de organização da classe trabalhadora vai ter que mudar também. O que a gente tinha no trabalho antigamente era uma coisa mais sólida do que a gente tem hoje. O que a gente tem hoje é uma coisa gasosa. Você tem um entregador passando a 80 por hora na rua. Como é que você conversa com esse cara? Como é que você organiza alguma coisa dentro dessa realidade? Quando esse cara para em algum momento ele para comer um cachorro quente durante 5 minutos. Não é um momento que ele quer ser abordado para falar sobre as novas formas de organização da classe trabalhadora. Então, como que faz para organizar o gás, né? Como que faz para organizar essa coisa gasosa que se transformou no trabalho é a luta dos entregadores antifascistas para descobrir. O cooperativismo por si só já é uma grande armadilha se a gente não tomar cuidado. O cooperativismo ele é um grande captador de demanda e se a gente não tomar cuidado, ele não a gente não consegue fazer ele funcionar como instrumento de luta anti-opressão, porque uma cooperativa não é um sindicato, ela capta a demanda, mas não organiza o trabalho, certo? Como que a gente faz para escapar das armadilhas do futuro? Como que a gente faz para essa cooperativa amanhã não passar por dificuldades e os próprios entregadores dessa cooperativa, em vez de entender que o problema é externo, achar que o problema é interno, igual que a gente viveu no Brasil? Imagina que o PT é uma cooperativa, trouxe linha de crédito, trouxe Bolsa Família, trouxe Luz para Todos, trouxe Ciência Sem Fronteiras, um monte de demanda que o povo da periferia precisa, que o povo pobre precisava. E quando a crise chegou, quando os momentos difíceis chegou, quando essa cooperativa começou a ser atacada, o povo foi para cima de quem? Foi para cima das coisas externas ou foi para cima da coisa interna? Sabe? Então, analisando o que a gente tem no Brasil, você começa a jogar isso aí na cara dos Marx, na cara dos cara foda que fala que a coisa é fácil. E aí você fala assim, o que que a gente faz no futuro? Quando os entregadores começar a se voltar contra a própria cooperativa, quando a coisa estiver difícil. Porque o cara não enxerga aquilo ali como um instrumento de luta de opressão. Ele enxerga aquilo ali só como um captador de demanda. Ele chegou na cooperativa, estava ganhando R$ 3.000, agora ele está ganhando 1.500 porque a coisa está dando errado, tá vindo a crise. Aí ele vai falar o quê? Que o galo é o corrupto, que está colocando metade do salário dele no bolso. Entendeu? Porque o cara não entendeu a lógica desde o começo, porque não é um instrumento de formação. Agora, se você falar para mim que o segredo é misturar o cooperativismo, o cooperativismo, um sindicalismo e tirar uma coisa nova daí, sabe? Uma coisa que tanto capte a demanda, porque o trabalho já não é mais sólido, a gente precisa trazer essa solidez de volta para a mão do trabalhador. E tanto organize o trabalho, e aí criar um aplicativo dentro dessa lógica que organize o trabalho e que mesmo assim capte a demanda e que mesmo assim organize o trabalho. Aí bacana, mas como fazer isso? Certo? Sendo que você precisa de um mínimo X de tantos entregadores com uma consciência X já para formar outros entregadores. Porque se você chegar a 5 entregadores que não tem uma consciência, ele vai precisar passar por uma pressão de outros 20 entregadores que já está consciente, que já está formado, para ele se modelar naquela atmosfera ali e a cooperativa aí formando. E a cooperativa aí formando. Porque se a gente só simplesmente criar a cooperativa, abrir o aplicativo, trazer a demanda e chamar os entregadores, pode ter certeza que isso aí vai dar merda no futuro. E olha só que coisa louca. Olha só que coisa louca. Mesmo com os entregadores conscientes, a gente não tem a ilusão que a gente vai criar os novos bolcheviques do bagulho, entendeu? Não vai ser aquele nível de consciência lá em cima. Então, o que que você vai me dizer o dia que a cooperativa tiver mal das pernas e as assembleias tiver girando em torno da solução de deixar os aplicativos contratar a cooperativa? Porque os aplicativos vão chegar com gordura de novo, com dinheiro de novo, vai falar, vocês estão mal das pernas, por que vocês não vêm trabalhar para nós? Nós contratamos o serviço de vocês. E aí nós achou que nós organizou o trabalho para nós, os trabalhadores, mas acabou organizando o trabalho para o aplicativo. E aí, como economista, assim, sempre que me vem essa ideia, né, e bem como você trouxe, né, em grande medida trazida de fora para dentro, de faça uma cooperativa, é como se fosse uma abstração tão liberal do ponto de vista da análise do capitalismo que se assemelha até ao que o Partido Novo diz. Quer dizer, monte a sua própria empresa, seja a sua própria empresa, seja o seu próprio empreendedor e faça o seu próprio negócio. Esse discurso de que é um problema ou uma solução individual, ela nega ou ela camufla que a gente vive sobre um sistema que é não só capitalista, mas desde lá da virada do século XIX,
É um capitalismo de características monopolistas. É, quer dizer, é um capitalismo que se desenvolve, né, de uma forma com que se fagocita pequenas e médias empresas, é, que vão se conglomerando em grandes empresas, né, de dimensões monopolistas. Inclusive, o Carlinhos estava falando aqui que vai trocar de universidade, que vai ser fácil trocar de universidade, porque a universidade dele no Rio Grande do Sul é da mesma dona da empresa, da universidade que ele vai trocar aqui do ProUni em São Paulo. Quer dizer, são grandes conglomerados em várias áreas. Isso demanda política pública. É política pública de assistência, inclusive assistência técnica, assistência creditícia, uma série de elementos que são muito além do que a nossa própria vontade organizativa, que precisa existir, mas é, são condições muito mais concretas do que só, né, virem se façam um aplicativo. E aí, para finalizar, eu acho que tem uma coisa muito legal de se pensar nesse momento e que dialoga um pouco com aquilo que a gente debateu no Twitter também, que é essa, vamos dizer, essa mediação, assim, é muito sensível entre o que são pautas muito imediatas e concretas, né, que alguns chamam de reformismo, mas que tem a ver, sim, com um conjunto de reformas, e o que são os nossos desejos de concretizar um projeto de sociedade, que a gente, na visão do Levante, é um projeto de sociedade anticapitalista, né, pós-capitalista, de contorno socialista, é, que precisa encontrar uma mediação muito concreta. Quer dizer, a gente vive um momento, inclusive, que o Brasil está beirando a encontrar condições próximas à barbárie, e que as pessoas precisam efetivamente comer, trabalhar, é, reproduzir a sua própria vida material e até subjetiva. É, para a gente dialogar com a sociedade brasileira, para um povo brasileiro, inclusive para disputar consciência de classe, porque ninguém tem ou não tem consciência no vazio da história. Consciência é um processo que se forja na luta política, né? É um processo em contínuo que tem a ver com a própria reivindicação sobre a regulamentação de um aplicativo, sobre um direito trabalhista. A luta por essas coisas que pontualmente podem parecer reformas, ah, não vai modificar a condição estrutural, então tem pouca valia. Mas é a luta por essas condições que mobiliza e integra as pessoas, que cria pedagogia, é, e mobilização, experiência de luta concreta para, inclusive, experienciar os limites disso. Olha, a gente conseguiu uma série de benefícios, mas no capitalismo é impossível avançar para além disso. É, mas a reforma, né, dentro de um ponto de vista de que você disputa por uma natureza transformadora, ela pode e deve ser um instrumento importante das organizações políticas e revolucionárias, porque é a partir dela que a gente toma contato com necessidades que são prementes, principalmente no país tão desigual quanto o Brasil, que coloca em traves a própria sobrevivência do povo brasileiro. E se a gente não se conecta com essas coisas, a gente faz teoria, e na teoria cabe, né, o mais revolucionário possível, que tuita as coisas mais revolucionárias do mundo, mas não contradições concretas da vida real, que são contradições como comer e se alimentar, que vão demandar um conjunto de reivindicações imediatas. Como transformar essas reivindicações imediatas em consciência política e num processo que se avance, inclusive, para explicitar que as contradições são muito mais, é, acirradas ou estruturais do que só a contradição entre direito trabalhista, é, e ausência de direito. E